Yeah.
Não deixe o rock sair de você. Kiss FM. As mais pedidas pelo kissfm.com.br. Bem que se quis. Kiss FM. We'll be right back.
Vem que se quis. Kiss FM. Kiss FM. Agora a versão que o Ozzy copiou de Gastão Moreira, Bruno Suter. Primeiro do lado B do Paranoid, Electric Funeral. Kiss FM.
Kiss FM. Obrigado pelo pessoal no Facebook que está mandando as mensagens aqui no Dente de parabéns. Sandra do Céu. Sandra do Céu, não me esqueço. Sandra do Céu, parabéns. O programa está bom demais. O Guilherme Jorge falando aqui. Pode lembrar de sexta-feira 13, parabéns. O pessoal que felicitando, né? Já estão tremendo articulado, muito articulado nas palavras, né? Advogado, né? Advogado por profissão. O Rafael Carneiro Souza está perguntando aqui para você, Gastão, como é incidente isso na sua carreira? Hoje você iria para ele seguir, se te chamasse? Ele falou, não basta, não tinha aprendido a fazer televisão. Se te faz de mim, você aprendeu a fazer televisão. Antes de eu incidir, o que você fazia? Acompanhou a carreira de gestão, tanto no experimental, da hospital, no estilão. Isso foi uma coisa que... Claro, André, de Portal Terra, e o Carlos Cadim, saudades do experimental. Bons tempos dessa época da gente vive. Para todos nós que nos gostam, né? A gente tenta, ao máximo, de alguma maneira, tentar preservar esse legado que foi estado e que ainda é mantido pelo gestão. Ah, que nada, aqui é o rádio da posição, mas eu tô aqui.
uma causa, sabe? Porque quem gosta de rock como se fosse uma música religiosa. Não é um problema de qualquer parte da vida. Isso é uma coisa que eu não sei. Eu não sei se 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 eu Tá bom? Então, meu grande abraço para todos os amigos vegetarianos que estão semana no Rap Dog, por favor. Kiss FM. Uma música animal pra você que não conhece com o é uma boa seguida. Kiss FM. We'll be right back.
bem que se quis. Kiss FM. Kiss FM.
Kiss FM. Obrigado mesmo pela sua presença. E no Facebook eu fico bombando de mensagem, o pessoal está gostando muito do programa. O Rafael Capelari falou parabéns a todos vocês. Abraçado e garçom. Então esteja abraçado. Uma vez que encontrei na nuvem 9 dias. E aqui o Rafael Capelari novamente falou, passou muitas madrugadas escutando Fira Metal, entrada maravilhosa, o tema da abertura, né, que é Metal Milita, inclusive boa pedida. Só que a Metal Milita, a gente não tá com ela, eu não tô com o vinho aqui do primeiro, mas o garçom tá acabando de guitarra, pô. Vamos ver o que sai. Vamos só faz anos, hein? Vamos ver, depois de anos. Vamos ver. Vamos ver.
E com o Gastão tocando a introdução do Metal Milício, que era a abertura do Cura Metal, a gente vai para um pequeno intervalo. Daqui a pouco a gente volta com o Gastão Moreira, o mestre Marcelo Andreato, o Bruno Sousa, o dia do aniversário dele. Não deixe o rock sair de você. Kiss FM. Você está no Mundo do Rock. Kiss. Kiss.com. De segunda a sábado, em duas edições. As mais pedidas pelo kissfm.com.br. Kiss FM. Eu preparei uma guitarra que estava ali na sala do bote, uma guitarra Fender, ela saiu da caixa, tá, né? Mas ela saía à disposição quando a gente quiser fazer qualquer som. Eu vou tocar agora um disco de vida. Stop.
Não, o goleiro prateado, mas o que vale é o rock. O disco é esse aqui, ó. Sim, After Sim, é o terceiro disco do The Street. Esse disco também é sensacional. O The Street nos anos 70, pra mim, é incomparável. Eu prefiro muito mais os anos 70 do The Street do que os anos 80. A minha hora de heavy metal, como eu perguntava, o que é heavy metal mostra no início do mundo? Sensacional. Apesar do Ozzy ter me falado que esse disco é todo o guerreiro da aí eu fiquei meio mal com o Ozzy Harper. Só tem defeito em vida. Não tem tempo, é vida, não existe. Exatamente. Do Ozzy, não é perfeito. Exatamente. Então depois dessa música, inclusive, eu falo os sonhos que eu tive com o Ozzy Harper. Eu falei com o Ozzy Harper uma vez, parece um pesadelo. Essa música se chama Starbreaker, é a terceira do lado A, do que é a terceira música animal. Kiss FM. We'll be right back.
bem que se quis. Kiss FM. Sobre essa música, a versão do Anissa e do Lúcio, é o Disney do Japão, que o disco original não tem essa música. Eu não tenho. Mas a versão japonesa já conheceu de uma das partes que eu quero fazer. Nossa. É uma versão sensacional, muito entendido para essa história do disco. Não vai entender, cara. A gente, como fã, a gente não entende certas posturas. Às vezes, eles acham que essa música não tinha um apelo, não era a música mais lá do dedo, tá? Uma batida, né? Teve uma grande sequência de baterista nesse vestido. Foi uma batida de Leopoldo. Não, Leopoldo ele vem depois, cara. Esse aqui é o... Cara, não tem baterista. Que louco, cara. Aqui tá o Grand Prix e o Loda. Falta. E não é o primeiro que está vivido, esse mundo. Essa é a cara de mal, né? O Edson, o primeiro que está vivido. Aqui é madeira, aqui é uma bolsa. O que está entendendo mesmo, cara? Está achando que ele corta, gente. Eu amo. Scorpions é... Só que então, o Scorpions tem aquela fase, né? Nos 80, que é o Love of Space King, essas coisas. Eu acho, cara, muito nela pronta. É tudo bem, essas palavras são bonitas e tudo, é meio que tem... Isso não é só meio com hard rock mesmo, né? Obrigado, André. E a parte que é o livro ali, né? Pra... Cara, eu tô com o Toque Tape, né? Eu tô com esse disco aqui, que eu adoro. Esse é o último disco, é o último disco com ele, mas com ele está com ele. E o Alvivo? O Alvivo é com ele. É com ele, vem depois que veio inteiro, né? O Alvivo. Imediatamente. Porque eles tocam, se eu não me engano, eles tocam um headset com a gente. Só está falando besteira. Ele tem que ter duas capas também. Teve duas capas. Que lá com a minha mãe, que lá mais com a minha mãe. A primeira capa que foi censurada do Vision Killer era muito pedófilo, né? Pegaram uma criança pelada e já foi quem? Um exemplo. Sim, isso é previsto. Fizeram uma outra capa que foi censurada. Então, eu vou dizer que o mais engraçado dessa capa, quem está vendo pelo Terra ao vivo, ou então pelo site da TV, está vendo que foi uma bundinha miada, né, cara? Essa música abre o dedo do sistema pixel aqui no dedo do sistema. Vamos ver. Kiss FM.
Kiss Kiss. Kiss FM. Hoje é aniversário, assim como é meu aniversário, eu escolhi as músicas do lado B mesmo, eu sei que o boss, o vai vir aqui no final do programa, fala, pô, que música é assim, não tô porra, não conhece essa música, vai me bater, mas foi meu aniversário, dá um desconto, é o esporte dos anos 60, né, cara? Agora chegou a brincadeira, né? Eu queria que você participasse também, a brincadeira da Vitrola. A brincadeira da Vitrola, todo mundo participa pelo Facebook. E assim, eu vou pedir pra você virar pra lá, porque você não pode ver qual é o disco que eu tô usando. Nem vou ver, eu vou pegar ele aqui escondido pra ninguém ver na câmera. Você não pode falar, viu? Você no Facebook, se souber a música, se tocar aqui 78 rotações, se não souber, vai em 45, você vai ganhar uma camisa e fazer promo do Detonator, viu? Essa música eu vou colocar aqui 78 rotações. A dica é que a primeira música do disco, em 78, aqui pra quem tá vendo, tá dando rapidão, cara. Vai voar, Andréa. Vocês no Facebook, fiquem ligados. A primeira pessoa no Facebook que postar o nome da música vai ganhar o brinde, ok? Vai lá, Andréa. Não, é que eu tô no Wi-Fi daqui, o Wi-Fi daqui já tô. É porque tem muitos funcionários aqui. Não é que eu desculpe você que é o nosso provedor, não é isso. Eu não quis falar isso, tá? É porque tem muitas pessoas conectadas no prédio inteiro. Eles roubaram o Wi-Fi daqui. Roubaram o Wi-Fi daqui, a senha. E tá todo mundo conectado agora, viu? E muitas rádios nesse prédio. Muitas rádios nesse prédio, inclusive, né? Então, vamos colocar pra vocês sempre. Agora eu perdi o treino. Quem ganhou, o vencedor foi o Ian Franco, Lotto, do Queen. Eu acho que deveria ter lançado a música em 78 rotações. É muito mais legal ser um clássico. Muito mais interessante. Você quer aprender inglês direito? Faça o que? Se você falar em inglês, a gente está perto de encerrar o programa. Quero agradecer demais a sua presença. Assim que o programa estiver mais tempo,
Eu vou ficar mais de medo pra gente fazer um programa bem à vontade. Porque uma hora é muito pouco, cara, pra gente falar sobre isso. Imagina. Mas eu tô, cara, que bom que foi o programa do seu aniversário. Mais feliz, cara. Meu filho é muito bom, cara. Obrigado muito pela sua presença. Gastão, o que, que você tem em vista para os planos futuros dentro da mídia, né? Eu fazer um programa, e todos os episódios, mas sempre tem que vender com uma TV, com um programa 30 anos, com um programa de outra vez. Tá, se Deus quiser. Isso aí, mano, eu fico no futebol, né, cara? Agora, para encerrar, a gente vai ter a presença do nosso querido e querido deslocal, o Decaneta, que vai tocar em primeira mão na ficha a música dele, que é o tema da Copa. Qual que é o tema da Copa que vai entrar agora na ficha a partir de hoje? Thank you.
Kiss Kiss. Kiss FM. Essa tem o primeiríssimo amor, a música do disco novo do Dependente, que vai sair no dia 17 de julho, dia do rock. Mas tem dia do rock, né? Porque dia 13 é o tipo, um dia depois vai ser o lançamento do disco do Dependente, que vai ter sensibilidade no ânimo santo. Gastão, pra gente encerrar, mais uma vez, obrigado pela sua presença. Gastão tá de carro no loco aqui, vamos tocar a música pra encerrar. Obrigado a todos vocês no Facebook, vocês no Twitter que acompanharam a gente aqui, foi bem difícil. Vamos terminar, obrigado a graça. Vamos acabar com o fugido de novo. Não, não, até o erro. Pra acabar. Mas eu tenho que sair do Facebook. Opa, aí, ó. Fico bom. Well, I was completely wasting out of work and down. All inside is so frustrating, difficult to drown the town. Still, as though nobody cares if I live or die. Oh, I still live every day to put the mask on in my life. Breaking the law, breaking the law. Bem que se quis. Não deixe o rock sair de você. Kiss FM.